Eu vou ser um adulto. Mas um adulto descalço. Será que você pode? E alguém disse que não podia? Eu tenho contratos com uma editora, supus que seria publicado em breve, inclusive. Há quanto tempo o senhor trabalha? Eu tenho trabalhado arduamente. Arduamente? Faz café à tarde no sábado, tem aquela, sempre aquela formalidade. E eu fui convidada para tomar um café.